Escritório do Tabernáculo em Curitiba, sempre considero um grande privilégio da parte do Senhor poder falar ao seu povo, aos seus filhos e ministrar-lhes a sua palavra. Ainda que nós não sabemos em cada culto desse para quantos nós falamos, quantas pessoas estão nos assistindo, mas sabemos que todos. São valorosos, importantes, filhos e filhas de Deus, que tem sido pago um grande preço por Jesus para ter você como parte da sua noiva, da sua igreja. Portanto, eu me sinto incapaz e tão pobre em vocabulário para falar dessas coisas tão profundas de Jesus Cristo a um povo tão especial. Como é cada um de vocês. Eu creio que estamos aqui procurando fazer o melhor para o Reino de Deus e com a sua ajuda, suas orações, Deus nos ajudará a cumprir esse propósito, a cumprir esse ministério, levando essa mensagem, o que há de mais importante desses últimos dias para o povo, a mensagem do profeta de Deus. E mais do que isto, uma mensagem que está sendo revelada, mostrada ao coração do eleito, aos filhos de Deus espalhados por toda a terra. Nesta noite eu quero ver se Deus me ajuda a concluir um dos assuntos que temos falado é, em nossas reuniões aqui, tanto na igreja como também é, às terças-feiras. Porque creio que nós estamos no tempo do culminar. Da revelação de toda a Bíblia. Não que ela não tenha sido revelada, mas o conhecimento que Deus está dando para nós, para os seus filhos, das coisas que nós não tínhamos antes. Mas chegou um tempo de nós conhecermos essas coisas. Porque a Bíblia diz, conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. E sabemos que a, a responsabilidade de pregar. O profeta disse que nós temos que responder por tudo aquilo que nós pregamos para o povo. Desde logo sentimos um compromisso muito grande em transmitir a palavra edificante para o povo de Deus, porque não queremos nunca ser tropeços para os filhos de Deus, queremos ser uma pedra de ajuda através daquilo que nós estamos ministrando. O, o Tiago nos, nos adverte, e essa escritura que eu quero ler nesta noite, Tiago capítulo 3, versículo 1. Meus irmãos, muito de vós não sejam mestres, sabendo que receber, receberemos mais duro juízo. Porque todos tropeçamos em muitas coisas. Se alguém não tropeça em palavra, o tal varão é perfeito e poderoso para também refrear todo o corpo. Ora, nós pomos freio nas bocas dos cavalos para que nos obedeçam e conseguimos dirigir todo o seu corpo. Vê-lhe também as naus que, sendo tão grandes, Elevadas de impetuosos ventos, se viram como um bem pequeno leme, para onde quer a vontade daquele que as governa. Assim também, a língua é um pequeno membro e gloria-se de grandes coisas. Vede quão grande bosque um pequeno fogo incendeia. A língua também é um fogo, como mundo de iniquidade. A língua está posta entre os nossos membros e contamina todo o corpo, inflama o curso da natureza e é inflamada pelo inferno. Porque toda a natureza, tanto de bestas feras como de aves, tanto de répteis como de animais do mar, se amansa e foi domada pela natureza humana, mas nenhum homem pode domar a língua. É um mal que não se pode refrear. Está cheia de peçonha mortal. Com ela bendizemos a Deus e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens feitos à semelhança de Deus. De uma mesma boca procede bênção e maldição. Mas, meus irmãos, não convém que isso se faça assim. Porventura deita alguma fonte de um mesmo anancial, água doce e água amargosa? Meus irmãos, pode também a figueira produzir azeitonas ou a videira figos? Assim tão pouco pode uma fonte dar água salgada e doce. Tiago, capítulo 3, versículo 1 até o versículo 12. Oremos. Nosso querido Deus e Pai celestial, Aqui está diante de nós a palavra, a verdade, o evangelho, que saiu da boca de um apóstolo, Tiago. Grande homem de oração, testemunha dos acontecimentos mais importantes à volta de Jesus, quando ele estava aqui, naquele corpo físico. Tiago era um dos que estava presente no monte quando o Senhor transfigurou-se. Então, Pai. Nós sabemos que Tiago é um grande homem de Deus, porque nós cremos em Sua palavra e recebemos os seus conselhos. E aqui, o que nós acabamos de ler é uma advertência, Pai, pois sabemos que é pela língua que se maldiz, se mata, transgride, mas é por ela também que nós podemos transmitir as grandes bênçãos de Deus. Através da palavra, da palavra pronunciada. E oramos, Pai, que nesta noite meus lábios sejam usados para a vida, para edificação e não para destruição. No nome de Jesus Cristo, Pai, eu peço que o Senhor nos ajude e ajude meus ouvintes a receberem aquilo que iremos falar em nome do Senhor e na unção do Teu Espírito. Te damos graças, ó oh Pai, por esta oportunidade e abençoe todos os meus ouvintes em nome de Jesus. Amém. Amados irmãos, como eu já disse no princípio, o apóstolo Tiago está dizendo: Meus irmãos, muito de vós não sejam mestres, sabendo que receberemos mais duro juízo. Esse foi uma grande advertência que Tiago nos traz através da sua palavra. E é verdade que nós devemos muito meditar naquilo que estamos ensinando para o povo e o que aquilo está produzindo no povo. Não quer dizer que o alvoroço, não quer dizer que a tribulação, não quer dizer que os problemas é uma indicação de que aquilo, o que está causando, não é a verdade. Pois o próprio Jesus disse que ele veio trazer guerra sobre a terra. Não paz. Porque a partir de então, era pai contra filho, filho contra pai, e a família toda estaria então dividida. Então não é simplesmente por considerar que isso está causando um alvoroço, que isso não é a verdade. Pode, pelo contrário, isto pode ser a verdade da maneira como vocês estão olhando essa verdade e o que ela está produzindo na sua vida. Chegou o tempo para a igreja reconhecer a sua posição e quem ela é e qual é o direito que ela tem, dado através do Espírito Santo, da manifestação da plenitude da palavra. Nesses últimos dias, segundo a promessa de Deus, nós temos falado sobre esse, esse Logos, a coluna de fogo, a promessa de Deus para os nossos dias. A diz o profeta, que essa coluna de fogo, desde os dias de Paulo, que ela estava oculta, e ela não tinha aparecido mais com frequência, ela não tinha vindo, mas. Como promessa para os últimos dias, até mesmo a câmera fotográfica pôde deixar isso como um testemunho da presença do Logos, do sobrenatural, entre nós, sobre a cabeça de um profeta. Como, como deveríamos estar agradecido em ver esses acontecimentos dos últimos dias diante de nossos próprios olhos. Deveríamos estar maravilhados de ver aquilo que Deus está realizando diante de nós. Quando você pega um livro, irmão, como este, As Sete Eras da Igreja, qual povo que tem tido o privilégio de ter a história da igreja sobre o olhar profético, trazendo desde a primeira era, mostrando as duas sementes, mostrando a verdade e a mentira expondo a verdade e expondo também é, a, a mentira esses dois espíritos que caminharam durante todos esses séculos dentro das sete eras da igreja nós deveríamos ser um povo mais do que agradecidos quando temos diante de nós a oportunidade de nos aprofundarmos em Cristo pelo conhecimento da palavra e nós não estamos fazendo caso, não estamos dando o valor que nós deveríamos dar, aquilo que realmente é o que nós precisamos, e sempre aquilo que é valoroso, ele é deixado de lado porque ele nunca tem uma boa aparência, vocês notaram, quando Satanás aparece, ele aparece o mais semelhante a Cristo possível, lembra quando ele apareceu para Martim? Dizendo, Martim, próstata-te e adora-me porque eu sou Jesus Cristo. E ele estava ali com a própria roupa igual a de Jesus, a barba, tudo como se fosse Jesus. Vocês lembram? Ele queria ser igual. Mas sempre quando o próprio Jesus aparece, ele sempre aparece de uma forma tão, tão simples, camuflado... Porque é necessário o Espírito Santo para revelar a presença dEle. Então é necessário que nós sejamos simples no Espírito do Senhor para compreender como é que Ele se manifesta e como é que Ele tem dado continuidade na Igreja durante todas as sete eras e mesmo depois da partida do irmão Brana. O que ficou para nós e que tempo nós estamos vivendo daquilo que Deus deixou para que nós pudéssemos cumprir exatamente nesse presente. É estudando as Escrituras, é mostrando pelas Escrituras e pela Mensagem essas verdades que foram guardadas para nós para ser mostrado agora nesses últimos dias. É por isso que nós temos procurado usar esse tempo não para colocar. As nossas próprias palavras ou pensamentos acerca daquilo que imaginamos. Mas sempre procurar, como disse Tiago, não procurando ser mestre, coisa que nós não somos, mas procurar mostrar verdadeiramente a forma como Deus está trabalhando nesses últimos dias. Como Micaías foi tão desprezado, e ele era o homem que tinha a palavra certa. Para o momento certo, e se ele estivesse parado para ouvir a Micaías, acabe, quem sabe, não teria morrido, claro, era uma profecia, mas se ele estivesse parado para ouvir a Micaías, o conselho de Micaías, eles saberiam que Micaías estava com a verdade, mas rejeitaram e veio então a consequência. Agora, veja o que o profeta tem nos dito, na mensagem. A voz do sinal pregado em 1964, o profeta diz assim: Agora, quando ele esteve na terra, ele foi a coluna de fogo que guiava os filhos de Israel. Está certo isso aí? Então ele foi feito carne no filho de Deus, para que pudesse provar a morte para toda a raça humana, fazer uma expiação. Vocês creem nisso? Agora, o que ele é hoje? O que, que ele é hoje? A, a forma como ele se manifestou... Desde o Velho Testamento... Mombrana mostrando do princípio... Como ele era visto... Ele disse que ele veio então... De uma coluna de fogo... Que guiava os filhos de Israel... Então ele foi feito carne no Filho de Deus... Para que pudesse provar a morte... Para toda a raça humana... Fazer uma expiação... Agora, o que ele é hoje... O profeta então disse: O mesmo Jesus. O mesmo que? O mesmo ontem na paternidade, o mesmo na filiação, o mesmo aqui na forma do Espírito Santo, a mesma luz. Paulo, a caminho de Damasco, foi derrubado por uma luz. E disse: Quem és Tu, Senhor? Ele disse: Eu sou Jesus. Sim, sim, é verdade. O que é três vezes ele tirou sua máscara. Vocês, vocês entenderam? O próprio Deus usando uma máscara, usando uma forma para se apresentar. E o profeta diz, três vezes tirou a sua máscara. Tirou sua máscara na coluna de fogo e virou o que? Um homem para levar o pecado embora. Então tirou sua máscara de homem e voltou de novo a ser um espírito chamado de Espírito Santo. Então o Mombrana usa a palavra aqui, o fantasma de um homem, para voltar e estar em você e dentro de você. E as mesmíssimas obras, Hã? você está vendo? Igreja, não tem nada de incerto nisso aí. As obras que eu faço. Tu as farás também, pois estarei contigo, até mesmo dentro de ti, até o fim da consumação, o fim do mundo, o fim do tempo, o fim de todas as coisas, estarei bem contigo, fazendo as mesmas obras. Agora, não tem nada de incerteza nisso aí, diz o profeta. Esse ele disse na mensagem: o som incerto, não na voz do sinal. Mas na mensagem, a voz do sinal, ele disse: Um dia ele viu um rapaz vindo caminhando lá. Ele viu aquela coluna de fogo na forma de uma pomba descendo do céu. Uma voz dizendo: Este é meu filho amado, no qual me agrado habitar. Diz: No qual me agrada habitar. É só o verbo antes do advérbio. Então. É a mesma coisa. Nele me agrada habitar. Ou no qual me agrado habitar. Não faz diferença, note. Me agrada habitar nele. João disse: Eu testemunho do que ele me contou no deserto. Não em um seminário. No deserto, disse: Sobre aquele que verdes o espírito descendo e permanecendo. Amém. Ele é aquele que batizará com o Espírito Santo e fogo. E o testemunho, testemunho que é a verdade. Então, como era o Espírito Santo que veio sobre Jesus lá no batismo? A Bíblia diz que esse Espírito Santo ele veio na forma corpórea de uma pomba. Agora, sem a revelação, alguém poderia dizer: é uma pomba que veio sobre Jesus. Mas com a revelação, poder, terá que dizer, o Espírito Santo veio sobre Jesus. Porque João, sendo profeta e advertido por Deus, lá no deserto, que ele viria o Espírito Santo descer. Mas o um Espírito Santo não pode ser visto se ele não tomar um corpo para ser manifestado. Por isso, logos, é a forma como Deus se deu a conhecer ao homem lá no princípio. Porque não pode, um espírito não pode ser visto. Ele tem que ser visto quando ele está em, acobertado por um corpo, por uma carne, para dar a, a, a visão, a condição de conhecer aquele corpo. E ali nós vemos que ele desceu na forma de uma pomba. Mas João disse que era o Espírito Santo. Aquilo era o Espírito Santo. O que foi isso? Aquele profeta foi o sinal de que o Messias estava pronto para falar. O que foi o Messias? O Messias era a palavra total. Ele era a totalidade de Deus. Os profetas foram uma luzinha tremulante, mas nele estava toda aquela luz. Estava nesse Messias, pois ele foi Deus manifestado. Feito Emanuel, Deus entre nós em carne humana. Amém. Então veja, se você não entender a forma como Deus atua, você vai ter várias concepções da forma de que Deus é. Por isso os trinitarianos, os dualistas, eles não conseguem ver um Deus, porque eles querem ajustar, eles querem ajustar isso. Com a sua lupa denominacional, ele quer ajustar isso com o seu conhecimento intelectual teológico que aprendeu em algum seminário. Mas o seminário de João Batista foi o deserto, foi um encontro cara a cara com Deus como Moisés. E quando um homem ele encontra cara a cara com Deus, ele não traz tonteria para o povo. Por isso, Mombrana disse: "Você pregador". Se você não teve um encontro cara a cara com a coluna de fogo, nunca deveria se meter a pregar a palavra, o evangelho. Porque os homens que tiveram experiência com a coluna de fogo, eles não trouxeram para o povo nenhuma tonteria e nenhuma doutrina equivocada. João testificou: ele disse, Eu sei que o Espírito Santo virá sobre alguém, esse é o, essa é a certeza de que ele estaria ali. E quando a pomba veio e desceu sobre Jesus, ele não chamou aquilo de pomba, mas ele disse que aquilo era o Espírito Santo. Por isso, nós precisamos ajustar a nossa, a nossa visão espiritual para as promessas de Deus, para o tempo que nós estamos vivendo. Senão, nós vamos ter um monte de interpretações, um monte de ideias, como nós estamos vendo hoje num povo chamado povo de Deus e cada um com a sua própria ideia por falta de revelação. Agora, o Mombrana pergunta assim, você sabe o que significa filho do homem? Você sabe o que isso significa? Olhe em Ezequiel no segundo capítulo e você vai ver. Ezequiel capítulo 2, versículo 1. O próprio Jeová chamou Ezequiel, o profeta, de filho do homem. Ele chamou todos os profetas de filho do homem. Então, como o irmão Brenda foi chamado? Filho do homem. Não o, mas de filho do homem. Por quê? Ele teve que vir da maneira que os profetas disseram que ele viria. Isto era a promessa que saiu da boca de um profeta chamado Moisés. Moisés, em Deuteronômio 18,15, disse: O Senhor teu Deus levantará um profeta assim como a mim então era uma, uma promessa porque o Filho do Homem só poderia ser revelado sob um alicerce chamado profeta por isso Malaquias 4, versículo 5 promete o profeta Elias para dar o cumprimento de uma profecia que era que sairia da própria boca de Jesus sobre o Filho do Homem então veja aqui, ó, o próprio Moisés está dizendo que ele seria um profeta e ele veio para se revelar para a semente natural de Abraão como filho do homem e eles chamaram isso de obra do diabo. Para quem veio fisicamente e espiritualmente a primeira vinda do filho do homem veio para a semente de Abraão, literalmente falando. E veio para a semente de Abraão, espiritualmente falando. Em Abraão estava a promessa natural, porque disse em Isaac: será bendito todas as nações. Veja, naturalmente Isaac tinha vindo, representando quem? A linhagem natural, vindo dos lomos de Abraão. E de onde sairia Cristo? Também dos lomos de Abraão. Porque ele veio, Jesus veio. Da linhagem de Abraão. Mombrana disse que além dele ser filho, filho, filho do homem, filho de Deus, filho de Davi, ele também veio como filho de Abraão. Por quê? Porque ele estava se revelando a linhagem natural de Abraão. Ora, se fosse um gentio que tivesse sido levantado entre os judeus, claro que jamais eles iriam aceitar um gentio ali. Porque eles creem em profetas de sua própria linhagem. E sabe quem eram aquele povo? Aquele povo que tinha tido Isaías, tinha tido Davi, tinha tido Moisés, a ponto que eles alegaram categoricamente que eles eram convertidos de Moisés. Eles guardavam a lei de Moisés. Jesus veio exatamente na linhagem dele, fisicamente, como judeu e, mesmo sendo da sua própria linhagem, eles o chamaram de filho do diabo. Agora, assim como a semente natural, assim como a semente natural, diz o profeta, veja bem, o paralelo agora que nós vamos fazer aqui. Quando ele veio da linhagem de Abraão, quando ele veio da linhagem judia, eles chamaram ele de filho do diabo ou de obra do diabo, o Beelzebul, príncipe dos demônios. Aí o profeta diz: assim também fez a semente real. Qual é a semente real? A semente real é aquela que é a semente segundo o nascimento espiritual em Cristo, a semente real que viria sobre a promessa que Deus fez a Abraão, que ele seria o pai de, de muitas nações. Agora ele se apresenta, o filho do homem. Ele se apresenta para a semente real. Lá ele apresentou para a semente natural e ele foi chamado de obra do diabo. Assim também fez a semente real. Isso soa rude, mas é corretivo e é amor. A semente real hoje tem feito a mesma coisa. Tentam chamar de telepatia mental ou de algum diabo. É o Filho do Homem, Cristo. E eles não percebem o que eles estão falando a respeito do Filho do Homem. Lá era Cristo em Ezequiel, era Cristo em Moisés, Cristo em Davi. Foi Jesus o mesmo ontem, hoje e eternamente. O que? A palavra sendo feita, manifestada por estes profetas. Olha, irmãos, a Bíblia ela é perfeita e ela não tem nenhuma nenhuma contradição. Nós encontramos que Deus, em sua palavra, tem nos advertido que também a semente real de Abraão ela tropeçaria, assim como a semente natural. Jogou o filho do homem para fora e crucificou o filho do homem, então a semente real iria também crucificar o filho do homem, como aconteceu quando o profeta pregou a mensagem: é, Eu acuso esta, esta geração. Olha, se você lê, é, nós, nós encontramos o, prof, o profeta Paulo falando no livro. É, é, no livro de Hebreus, no capítulo 11, nós encontramos a partir do versículo 23: Pela fé, Moisés, já nascido, foi escondido três meses por seus pais, porque viram que era um menino formoso e não temeram o mandamento do rei. Pela fé, Moisés, sendo já grande, recusou ser chamado filho da filha de Faraó. Escolhendo antes ser maltratado com o povo de Deus do que por um pouco de tempo ter o gozo do pecado, tendo por maiores riquezas o vitupério de Cristo do que os tesouros do Egito, porque tinha em vista a recompensa. A Bíblia está dizendo que lá nos dias de Moisés, Cristo já estava lá. Moisés, o apóstolo São Paulo, levou lá atrás e diz que o que Moisés. Rejeitou do Egito foi por amor a Cristo. Ora, por isso o profeta disse: se você não vê Cristo em toda a Bíblia, você tem que ler ela de novo, porque ele está em todas as Escrituras. Então, aqui Paulo está dizendo que naqueles dias, a, a, a decisão de Moisés em rejeitar a beleza do Egito, rejeitar os bens do Egito, foi por amor a Cristo. Então o profeta diz, lá era Cristo em Ezequiel, Cristo em Moisés, Cristo em Davi, foi Jesus o mesmo ontem, hoje eternamente? Amém? Está na mensagem O Julgamento, pregado em 1964. Jesus disse, eu vim de Deus e vou para Deus. Ele era a coluna de fogo que estava na sarça ardente. Quem que era a coluna de fogo que estava na sarça ardente? Nós temos que entender que aquilo era Jesus. Mombrandes que era. Eu vim de Deus e vou para Deus. Ele era a coluna de fogo que estava na sarça ardente. Por que, que ele não tinha o nome de Jesus? É porque ele não tinha nascido como carne para receber um nome aqui na terra. Mas quem é que estava lá? Às vezes você pode dizer assim, é apenas o logos, ou é a unção. O profeta disse que lá era Jesus, porque o próprio Jesus se referiu. Que aquela coluna de fogo era ele. Eu vim de Deus e vou para Deus. Ele era a coluna de fogo que estava na sarça ardente. Você pode ter, irmão, uma opinião contrária a isso. Mas nós queremos ficar na opinião e na palavra que saiu da boca de Deus. Por isso Satanás está tentando de todas as maneiras nós desacreditarmos o que o profeta falou. E alguns estudiosos da mensagem hoje, eles não estão estudando a mensagem para aprender, eles estão estudando a mensagem para encontrar aonde foi que o profeta falhou, assim como os fariseus estudaram toda a Bíblia para condenar a Jesus. Alguns estudantes hoje eles não têm o espírito para compreender aquilo que Deus fazia através do profeta, mas têm procurado encontrar falhas para condenar o profeta. Para condenar a verdade para o nosso dia. E eles vão encontrar, eles vão encontrar falhas. Eles vão encontrar motivo, porque encontrar motivo no próprio Jesus encontrarão também na mensagem desta hora. Os teólogos. Jamais se dobrará a um homem como o irmão Brana que não tinha nem não tinha um curso de, de faculdade, não era formado. Você acha que aqueles teólogos, nem o próprio Liverley que conhecia o profeta podia aceitava aquilo que o profeta estava dizendo, porque ele tinha, ele, ele tinha muito mais entendimento chamado doutor Liverley não podia compreender. Eu acho que esses teólogos de hoje se dobra, dobrarão para crer que aquilo que o profeta trouxe é a verdade? Então, vejo, esse profeta, ele foi enviado exclusivamente com uma promessa. Sabe qual foi? Converter o coração dos filhos. Não para converter o coração dos enteados. Não para converter a, o coração dos criados aos pés de um outro. Não. Ele veio com uma comissão específica: converter o coração dos filhos. Se você não for a linhagem chamada, separada, para crer nisso, é claro que isso não fará bem para você. Não fará bem para você. É como você colocar um ovo de galinha debaixo de uma pata. Ele vai chocar, na verdade. Assim mesmo, quando ele sai, ele sai. Você vai encontrar que os patinhos têm todas as suas os seus dedinhos ligados, porque ele precisaria no futuro conhecer um lago, conhecer um lugar para nadar. Então já nasceu ele já nasceu com as qualificações para não ciscar como galinha. Deus já Desde o nascimento, Deus já deu a ele uma condição diferenciada para o futuro. Você acha que aquele patinho que nasceu daquele ovo ali, ele já sai nadando? Não. Mas aquele ovo da galinha que foi colocado ali, ele já nasceu com os dedinhos separados, porque ele teria que ciscar. Ele teria que encontrar motivos ali, ciscando na mensagem, ciscando na Bíblia, ciscando de um lado para o outro. Porque a natureza. Dessa galinha, desse franguinho, é ciscar, mas o patinho, com os seus dedinhos já ligados, nasceram, porque no futuro Deus tinha uma represa para eles. Deus tinha um lago para eles. Deus tinha um paraíso para eles. Deus tinha uma promessa para eles. E o profeta disse que quando aquela galinha saiu ali, ou aquele. Vamos, vamos, vamos inverter a história ao invés da galinha, vamos colocar a pata com os seus patinhos ali. E aquele ovo que foi colocado ali de uma galinha e nasceu um franguinho ali, o profeta então mostrando sobre a galinha, estou mostrando sobre a pata agora, e a pata sai ali, aquela igreja sai ali com seus filhos nascido é, da origem de um verdadeiro pato, de um verdadeiro é, é, um, um pato de, genuíno. Então, quando ela sai ali e beira aquela represa quando aqueles patinhos eles veem a água, eles cheiram aquilo, eles adoram aquilo e eles entram na água e eles já entram sabendo nadar, porque eles nasceram com seus dedinhos ligados para que ele desse a condição de nadar. Mas o frango, quando ele vê a lagoa, ao invés de ele pular na lagoa, ele foge cada vez mais, porque ele não nasceu para nadar, ele nasceu para ciscar. Ele nasceu para viver nas ribanceiras, como muitos nasceram para viver nas ribanceiras da mensagem. Eles não podem aprofundar. Ele diz que esse lago não é para mim. É a mesma coisa que ele diz hoje: os selos não é para nós. Os selos é coisas profundas. Mas aqueles que nasceram para triunfarem, para nadarem mais profundamente, eles não têm medo do lago. Eles não têm medo da cachoeira. Fosse, eu sou. Agora, você já imaginou para aqueles fariseus que andavam na carne, ciscando, procurando motivo para condenar a Jesus e ver uma afirmação desta? Seria a mesma coisa quando Moisés, o profeta disse que Moisés olhou para trás e viu o Éden, como ele foi formado, e ele escreveu daquilo que ele viu. E chegasse Moisés e dissesse assim: olha. Eu conheci Adão e Eva. Eu conheci Adão e Eva. Alguém diria para ele, tu não tem, Moisés, nem 150 anos e, e diz que conheceu Adão e Eva? É porque ele foi levado lá. Ele, foi, ele viu aquilo. O profeta desta era, ele foi levado a ver as coisas. Porque Cristo estava nele, levando para trás, levando para frente, para trazer para nós... A verdade do Evangelho. Por isso, quem poderá julgar um profeta? Me diz: qual é o homem que foi colocado para julgar se um profeta está certo ou errado? Um profeta está acima do julgamento de um homem. Porque quem julga, Paulo, diz que me julga é Deus. Só Deus poderia julgar um profeta. E quando você diz que um profeta estava errado, um profeta estava nessas condições. Você tem que crer que o anjo que lhe acompanhava também estava errado, que durante todo o seu ministério foi acompanhado por um anjo desde o seu nascimento até a sua morte. Deus estava ali, cuidando do seu vaso, para cumprir todo o propósito de Deus. O que nós estamos vendo hoje? A mesma coisa. Ele disse, antes que Abraão fosse, eu sou. Ele disse, eu venho de Deus, eu fui aquela coluna de fogo no deserto. Eu venho de Deus. Ele foi feito carne, o filho de Deus. Deus fez sombra numa virgem, criou uma célula sanguínea que gerou seu filho. O Qual? Deus se alojou naquele filho. Deus estava em Cristo, reconciliando o mundo para si. E vou para Deus, depois de sua morte, sepultamento e ressurreição. Saulo estava a caminho de Damasco e foi derrubado por uma luz. Aquela coluna de fogo. Você pensa que aquele judeu ia chamar aquela coisa, algum, algum tipo de ilusão de Senhor? Quando ele olhou e viu aquela coluna de fogo, ele sabia que aquilo foi o que seus pais haviam seguido, seguiram para fora do Egito. Ele disse: Senhor, quem és tu? Ele disse: Eu sou Jesus. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Mensagem: o julgamento. Notem através das eras, do mesmo jeito, pelos seus profetas, ele tem se revelado. Eles não foram exatamente profetas, eles eram deuses. Ele disse que assim, ele disse assim, pois o que eles falaram foi a palavra de Deus. Eles foram a carne que Deus se velou. Eles foram deuses. O próprio Jesus disse: como você pode me condenar quando eu digo que sou filho de Deus? Quando sua própria lei diz, aqueles a quem a palavra do Senhor veio foram deuses, vem? Então, era Deus formado num homem chamado de profeta, vem? E a palavra do Senhor vinha a este homem, então não era o profeta. O profeta era o véu, mas a palavra era Deus. O irmão Brana, profeta era o véu. Mas o que estava velado de trás daquele véu, o profeta diz, era a palavra, era Deus. Você não pode ver de outra maneira. Agora, onde ele está velando hoje? Onde ele está escondido hoje? Você tem que olhar aonde estão jogando as pedras, aonde está sendo dirigidas as pedradas para hoje. Examine primeiro aquela árvore que está ficando desfigurada. Galhos quebrados, folhas arrancadas. Veja primeiro a natureza daquela árvore, porque ninguém joga pedra se não vê alguma coisa boa por detrás ali, diz o profeta, porque ele agora está velado em um povo, está velado numa igreja, escondido numa igreja. Por mais simples, o um homem mais intelectual, Saulo, que aprendeu aos pés de Gamaliel, um homem sábio, inteligente, teólogo, um homem que era, era, ele disse, Eu sou fariseu de fariseu, aprendi aos pés de Gamaliel, um dos maiores mestres que havia naquele tempo. E, no entanto, atrás daquele homem estava um véu de incredulidade, estava um véu que não lhe deixava ver, que naquele povinho peculiar, humilde, simples, perseguido, não tinha igreja para onde ir. Estava ali de lugar a lugar, pregando nas praças, escondidos ali em algum lugar, à vista dos homens, o próprio Jesus chamou que aquele povo estava escondendo ele próprio. No entanto, o teólogo chamado Saulo de Tarso não, não pôde ver aquilo, precisou Deus derrubá-lo no caminho de Damasco. O que Deus precisa fazer hoje é encontrar Saulos cegos. Mas que esteja disposto sinceramente a fazer uma obra para Deus, mesmo que seja sincero, para Deus se derrubar de onde você está, com a sua incredulidade, seus olhos estampados, não está enxergando nada, a não ser um povo, um povinho, chamado de ismo, de fanatismo, jogando para um lado, você, teólogo dentro da mensagem, vocês teólogo dentro da mensagem, jogando pedra nesse pequeno povo, nesse pequeno rebanho. Vocês não passam de cegos, de a cego, disse o profeta, porque agora foi dada a vocês, como aos fariseus, a linhagem real de Abraão, foi dada a vocês, leia São João 8, o tempo que Jesus gastou para mostrar quem ele era para aqueles fariseus e saduceus, a linhagem real de Abraão. E eles jogaram para fora aquilo que era a solução dos seus problemas. E hoje, quando a revelação plena vem de mostrar o que Deus está fazendo hoje através da sua igreja, a revelação do Filho do Homem e na continuidade Apocalipse 10, versículo 8 ao 11 Deus cumprindo isto agora, o livro que estava na mão do anjo, que passou na revelação, que saiu pela voz. De Apocalipse 7... esse livro agora vivendo num povo, é claro que assim como na primeira era, quando o Espírito Santo desceu, eles foram perseguidos, foram maltratados, aqueles a quem a palavra vier hoje, terão que passar pela mesmas circunstâncias. Mas isso é uma prova, isto é um sinal de que Deus está escondido ali. O profeta era o véu, mas a palavra era Deus. As palavras de homem não agem desse jeito. Entendem o que eu quero dizer? Eu não consigo agir dessa maneira. Mas potencialmente era Deus. Entendam, Ele era a Palavra de Deus na forma de um homem chamado de homem. Notem, Ele nunca mudou sua natureza, somente sua forma. Em Hebreus 13, versículo 8, diz: Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Assim que Ele Assim que ele não mudou sua natureza quando ele veio, ele é sempre aquele profeta, ele sempre, ele não mudou sua natureza quando ele veio, ele é sempre aquele profeta, até lá atrás das eras, mesma coisa, a palavra, a palavra, a palavra e a palavra, entende? Ele não pode mudar sua natureza, mas ele mudou sua forma. É sim, está na mensagem o desvelar de Deus. Se lembram? Ele retornou depois para Paulo, depois daquilo para Pedro na prisão, como a coluna de fogo, se lembram? Mas nos últimos dias ele está suposto a voltar de novo, mas a coluna de fogo está suposta a voltar de novo para manifestar o Filho do Homem, entende? para mostrar o que? A palavra a luz. O que que adianta você ter essa foto da coluna de fogo na sua casa? Na casa de cada crente tem a foto da coluna de fogo, mas você não sabe nem o que significa isso. Para que foi isso? O profeta está dizendo aqui, ó. Ele voltou. Sim. Depois daquilo e para Pedro na prisão, como a coluna de fogo, se lembram? Mas nos últimos dias ele está suposto a voltar, ele singular. Ele singular, quem é esse ele? Ele está suposto a voltar de novo. Mas a coluna de fogo está suposta a voltar de novo para manifestar o filho do homem. Entenda? Para mostrar a palavra luz. Mas sabe por que você não pode ver? Porque você está escondido atrás de tradições de homem, pregadores, homens. Hoje a igreja não sabe, não está sabendo nem qual, qual é a qualificação de um homem para ministrar. Ainda que Paulo escrevendo em 1 Timóteo e também em Tito as qualificações para um homem, mas ainda nós vemos homens, igrejas, recebendo homens casados duas, três vezes. O que, que nós estamos vendo hoje? Uma igreja cega sendo dirigida por um cego? O próprio Paulo disse que deve ser marido de uma mulher? O diz disse que ele deve ser marido de uma mulher... Ele não poderia ministrar se ele tivesse duas mulheres vivas... E nós vemos hoje o quê? Homens defendendo essa heresia... Essa falsa doutrina... Por isso Paulo ia para as praças... E discutia com aqueles fariseus legalistas... Que queriam permanecer debaixo da lei... E não entendiam nada da graça, da palavra... O que, é que nós estamos vendo hoje? Homens com a mensagem... Homens com a foto de irmão Brana, homens com a, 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 o seu cinto é uma foto de irmão Brana, é uma presilha com a foto de irmão é um anel com a foto de irmão Brana, tudo é foto de irmão Eu quero saber o que que esse Deus de irmão Brana tem feito na sua vida. O que que nós estamos vendo hoje? Seguidores, seguidores de um homem morto. Eu digo isso porque estão seguindo um homem morto. Como? Os fariseus diziam que seguia Moisés, porque aqueles seguidores de Lombrana é aqueles que continuam seguindo aquilo que estava dentro, aquilo que não morreu, aquilo que é real, aquilo que é verdadeiro, era o Espírito de Cristo ali dentro, que foi, que foi manifestado na igreja para dar continuidade ao seu ministério. Mas o profeta diz: as tradições têm sido, serão exterminadas. Não há nada que vá atrapalhar isso. Vai ser feito de qualquer jeito. Deus simplesmente dilacera com essas denominações e tradições. Com que tipo de espírito ele vai fazer isto? Como ele fez da primeira vez. Olha o que ele fez nos dias de Elias, nos dias de João. Não começa a pensar e dizer consigo mesmo que vocês têm Abraão por pai. Porque Deus é capaz de suscitar filhos dessas pedras para Abraão, entendem? Não fique pensando porque eu pertenço a isto, eu pertenço aquilo, entende? Deus rasgando o véu. Vejam, para mostrar quem ele é. Entenda, observe o véu quando se rasga aqui agora. Vamos, vemos agora o véu rasgado, Deus mostrando quem ele é, como ele está atuando. Como ele está trabalhando hoje, como ele está agindo hoje, que pode chamar ele de Beuzebu mais uma vez, de diabo mais uma vez, isso não muda a característica de Deus, porque ele disse, eu sou Deus e não mudo. Ele é mais uma vez a palavra sendo acobertada por homens e mulheres que creem no assínte do Senhor, que creem em toda a palavra que saiu da boca de Deus. Ora, e uma vez. Se um homem passasse por aquele véu, era morte súbita. Agora é morte não passar por ele. Amém. Se você não conseguir romper este véu de tradição, romper essa parede de denominação, para ver Deus em seu poder, é morte. Onde uma vez era morte entrar, agora é morte ficar de fora. O trono de misericórdia interior está em plena vista. Qualquer um pode vê-lo, o véu está rasgado. Glória a Deus, diz o profeta. O trono de misericórdia inteiro vem em plena vista. É, como Deus ia ter misericórdia de pecadores sujos como nós, quando ele se escondia, era um mistério, mas agora está em plena vista, ou em vista plena, revelado por Sua palavra. É sempre a palavra, constantemente, isto é Deus, é a palavra que se abre. Se aquele povo conhecesse a palavra de Deus naquele dia, quando Jesus morreu. Eles teriam visto o trono de misericórdia, eles teriam visto quem ele era. Mas eles não puderam aceitar ou não puderam ver aquilo que estava acontecendo. Isso ele disse na mensagem, o desvelar de Deus. Notem, a mesma coluna de fogo enviada a Moisés e para Paulo que escreveram a Bíblia. Agora enviada a revelar ela. Quem foi que revelou a Bíblia para nós? Se a coluna de fogo foi enviada a Moisés para escrever a Bíblia, enviada a Paulo para, para escrever a Bíblia, o profeta diz que agora ela foi enviada para revelar a graça de Deus, o Deus imutável, cumprindo suas promessas, de Mateus 28. Eis que eu estou convosco sempre, cumprindo São João 14, 12. As obras que eu faço, as fareis vós também. Cumprindo São, São Lucas 17, 28 ao 30. Nos últimos dias, o Filho do Homem será revelado. Vejam, Malaquias 4. Eis que eu vos envio Elias, o profeta. Restaurará a fé do povo de volta à palavra original. Vê como? Entendem? Que coisa. E o Filho do Homem está se revelando no mesmo poder que ele foi não da era da igreja na justificação santificação e todas essas outras coisas aqui mas do filho do homem quem é o filho do homem quem é o filho do homem um diz que é o profeta irmão Brena outro diz que é isso quem é o filho do homem pegue a resposta do profeta o filho do homem quem é o filho do homem o profeta diz a palavra então se a palavra que estava no profeta era o Filho do Homem, que estava no profeta, e essa palavra que estava na mão do anjo passou para dentro da igreja. Quem é o Filho do Homem agora? Qual é o ministério que deveria dar continuidade agora? Se a palavra é o Filho do Homem e essa palavra está dentro de um povo agora, então quem é o Filho do Homem hoje? É o irmão Branda? Não. O Filho do Homem hoje é Deus. Palavra habitando em peles humanas, espalhado por todo mundo, chamado noiva do Senhor Jesus Cristo, esposa do Cordeiro. Não há, outro, não há outra coisa a não ser isso para nós, meus amados, porque o Mombreno diz, quem é o Filho do Homem? A palavra. Eu pergunto, aonde está a palavra hoje? Onde está a palavra hoje? Se ela estiver em você, você é a manifestação do Filho do Homem, agora, para esse último tempo. Porque ela é ele, ela está refletindo o caráter do marido. Veja, ele disse assim: ele diz assim, e a palavra é mais penetrante do que? Mais poderosa do que uma espada de dois gumes. Ele encerra os pensamentos que estão no coração. O que é que ele tinha que fazer? Ele tem que provar essa palavra. O que ele faria? Notem disso quando vemos isto acontecendo. Olhe. Ela, na mesma forma que ele foi aqui no princípio, a coluna de fogo. Que coisa? Provando que ele é Hebreus 13, 8. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. O que foi isto? Jesus Cristo, o mesmo ontem que esteve em Cristo, estava no deserto com Moisés. Quantos sabem que a Bíblia disse isso? Ontem foi Cristo, lá, quando Paulo estava falando aqui. Hoje, vocês, vocês creem nisto no Novo Testamento. Então, o Filho do Homem, o mesmo Cristo, no último dia vem a mesma coisa. Notem, também João 14, 12, ele disse... As obras que eu faço, fareis também. É, faço, fareis também. Todas essas outras escrituras, o que ele fez... Ele está aqui agora provando, não na era de Lutero, não na era de Wesley, não na era pentecostal, não na era batista, não na era preteriana. Passamos por tudo isso e provamos pela história na, na Bíblia. Mas o que, o que então, na era do Filho do Homem sendo revelado para trazer essas coisas à tona, para cumprir a palavra, quando tudo deve se cumprir, entende? Nós vemos e é verdade. E pense, através dos mesmos métodos que ele fez da primeira vez. Não está confirmado só entre nós, mas está confirmado pela ciência. Eles têm que admitir que está certo, porque foi examinado por Jorge Lacey, o cabeça do FBI, do Departamento de Expressões Digitais e Documentos, e disse, a luz acertou a lente. Eu mesmo disse que era psicologia, mas disse, seu Brana, essa câmera... Não aceita psicologia, tá lá. O que é isto? Um testemunho de que anos atrás, quando essa coluna de fogo se encontrava lá, naquele arbusto como um redemoinho falando, ele disse: "Nunca fumes ou beba. Há uma obra para tu fazer quando cresceres." O povo disse: "Esse menino perdeu a sanidade. A mãe queria chamar um médico que eu era nervoso, mas o que era isto? Ele baixou bem aqui, perto no fundo desse rio aí." No rio Raio, e disse: Como João Batista foi enviado para aprontar um povo para a palavra se manifestar, tua mensagem também será. Ele disse isto na mensagem, provando a sua palavra. Então, ele disse: Eu não sou ele, eu sou seu servo. E a coluna de fogo não é ele, não é o corpo humano, a volta do corpo de Jesus, mas do Espírito. Ela é. Na forma de espírito, entende? O qual esteve sobre o filho do homem e veio para ungir filho de homens para trazer de volta o um ministério, exatamente como ele disse que seria, para o, o cabeça e o resto do corpo se conect, que se conectem. Pergunta e resposta de 1964. Agora, aqui tem um homem, uma mulher sentada bem aqui, bem aí, está com sua mão erguida. Agora pode me chamar de fanático, se quiser. Mas aquela mesma coluna de fogo que guiou os filhos de Israel pelo deserto está bem em cima daquela mulher. Agora lembre-se: Jesus disse, um pouquinho o mundo não me verá mais, mas vós me vereis. Eu venho de Deus e vou para Deus. Depois de sua morte, sepultamento, ele disse para os judeus: Ele disse eu. Ele era aquela rocha que estava no deserto. Ele era aquela coluna de fogo. Eu sou aquele que eu sou. Quem era o eu sou? Era aquela coluna de fogo naquela sarça ardente, está certo? E ele se fez carne e habitou entre nós. Disse: Eu venho de Deus e retorno a Deus, para que pudesse retornar na forma de Espírito Santo. Eis aqui ele conosco hoje. Foto científica tirada disso. Aí está ele, para provar mais do que qualquer foto científica ou qualquer coisa. Ele está aqui para provar, pois é ele. Eu, o filho do homem, serei revelado nesse dia. Ora, aí está ele. Estou olhando bem para ela agora. Então diga, prova para mim que ele não veio, irmã ou oh, irmão, séptico ou oh, incrédulo. O profeta disse que ele veio. Ele veio, ele se eu posso mostrar. Ele está aí agora, em cima da cabeça de uma irmã. É a mesma, o mesmo Jesus, a coluna de fogo nos dias de Moisés, no dia de Paulo. Jesus era a coluna de fogo. Jesus veio, está aqui agora, sobre essa mulher, a coluna de fogo. Como que eu não posso cantar que ele veio? Amém. Que você esteja esperando, como os judeus estão esperando o Messias vir, faz dois mil anos. Estão lá esperando, orando, no muro da lamentação. Buscando, ó oh Jeová, ó oh Jeová, estamos esperando, estamos esperando. O Senhor prometeu que viria, nos tiraria do cativeiro, libertaria Israel. Meu filho esteve ali, o Neville, e outros já foram, excursões foram ali, e viram como eles choram e buscam. Hoje nós temos um povo esperando ele voltar no muro da lamentação, cada reunião de oração, buscando e chorando, e clamando, e clamando. E se você puder chegar ali no muro da lamentação e dissesse para um judeus daquele, ele disse assim: Ó oh, irmão, eu quero provar para você que vocês estão tudo errado, Ele já veio, ele chamaria, você é ignorante, você não sabe de nada. É, nós estamos esperando, porque quando Ele vier, ele será isto, isto e isto, ele será dessa daquela maneira. Você pensa que eles aceitariam? Da mesma maneira, esses cegos não podem ver que Ele veio sim, Ele é a coluna de fogo, ele é Cristo Jesus, é a sua promessa, é a promessa para os últimos dias De um Filho do Homem que se manifestaria, e agora Ele está nela, na noiva, no povo, e alguns ainda estão esperando que Ele volte. Esperando que ele volte. Mas eu digo, como o profeta disse: Ele está aqui, ele veio. Eu, filho do homem, serei revelado nesse dia, hora. Aí está ele. Estou olhando bem para ela agora. Então, se você não pode ver, o profeta disse que estava vendo ela, a coluna de fogo, exatamente ali. Eu tenho dó de você de não poder ver. Mas é uma obra que só o Espírito Santo pode fazer. Você diz, Você está vendo? Perguntaram, Mombrana. Diz você, diz você está vendo? João também viu ela, mas os demais não. Agora, como é que João viu ela? Numa forma de uma pomba. Agora, como é que você quer ver ele? Ah, você quer ver ele com cravos em suas mãos? Você quer ver ele com uma pintura de Hoffman? Não. Ele não prometeu que se revelaria nesse dia dessa forma, mas que se revelaria como filho do homem. Ele estaria camuflado, escondido. Ele estaria numa máscara. E se você não conseguir passar por essa máscara, você vai continuar esperando ele, sim. E quando as pragas começarem a cair e, os, e, os, e as pedras vierem, e a grande prostituta ser apedrejada por rejeitar desde o princípio, é que você se dará conta que isso já realmente aconteceu. E você ler o livro, conhece a história. E desde então, lá no Rio Ohio, lá no Rio... Aquilo apareceu visivelmente diante do povo. E agora foi tirada a foto dela várias vezes. Está exposta em Washington, D.C., com direitos autorais, no saguão de arte religiosa, como o único ser sobrenatural que já foi cientificamente provado ter sido fotografado. A mesma coluna de fogo. Veja, lá nos dias, em 1933, a mesma coluna de fogo com exatamente a mesma aparência e do mesmo jeito que tirou Israel para fora do Egito. Eu creio que ela é Jesus Cristo em forma de espírito na filiação de Deus, Filho do homem. Sabe onde ele disse isto? Numa mensagem que muitos irmãos não gostam de ler, não gostam de estudar. Mas olha lá na mensagem casamento e divórcio. Alguns não gostam de ver, principalmente alguns ministros casados duas ou três vezes. Eles não gostam de ler casamento divórcio, estudar com a igreja. Eles não gostam de ler União Invisível da Noiva, escolhendo uma noiva. Eles não gostam. Perguntas e resposta, porque se eles lerem, eles teriam e, e, e enxergarem, eles teriam que descer de onde eles estão e dizer que realmente eles estão errados. Mas leia lá. O profeta disse, olha, eles que essa coluna de fogo ela é Jesus Cristo. Em forma de Espírito Santo. Se ela desceu na cabeça do irmão Brana e ela é Jesus Cristo, veio, Jesus Cristo veio ou não veio? Cabe a você agora julgar o que o profeta disse. Leia casamento e divórcio. Se o irmão Brana disse dessa maneira ou não disse dessa maneira. Lembre-se, nosso Senhor Jesus Cristo nunca se identificou como filho de Deus. Ele disse: vocês que disserem que eu era. Vocês que disseram que eu era para esse fim nasci e assim por diante. Mas ele nunca se identificou. E agora, aquela foi a coluna de fogo que guiou os filhos de Israel, foi o Senhor Jesus Cristo em forma de espírito. Vocês creem nisto? Não. Possivelmente alguns que me ouvem diriam não, não creio nisso, porque vocês estão vendo de uma outra maneira. Mas a congregação de Mombrano disse eu creio nisso. Amém. Isso é verdade. O Logos que procedeu de Deus, e a congregação diz amém. Também está na mensagem casamento e divórcio. Então, quando nós dizemos que ele veio, nós não estamos dizendo uma doutrina nossa. Nós estamos em pleno curso da segunda vinda. Agora é sendo executado, trabalhando num povo para tirar no arrebatamento quando esse próprio povo o verá. Face a face, traz encontro com esse corpo físico do Senhor Jesus, porque para isso foi o propósito de ele descer entre nós, Jesus Cristo, numa coluna de fogo, assim diz o profeta, para se dar a conhecer a nós. Se você vê de uma outra maneira, irmão, Mombrana disse, Se você não viu Jesus ainda em toda a Bíblia, então você leia a Bíblia novamente, porque toda a Bíblia fala que ele era Ele. Na mensagem. Na mensagem, é, o mensageiro do entardecer, no parágrafo 144, o prof, e os profetas, ou melhor, o Espírito Santo falando através de Paulo, qual era o Messias. Mombrana diz que Paulo era o Messias. Olha, o Espírito Santo falando através de Paulo, qual era o Messias. Claro que o Espírito Santo era o, que o, Espírito Santo era o Messias. Mas aonde ele está, estava? Não era Paulo, era Cristo. Deus, antigamente, e de diversas maneiras falou aos pais por meio dos profetas nesse último dia por meio de Jesus Cristo. Hebreus 1. Note, o Espírito Santo. Agora, é muito curioso, irmão, porque está nas, nas suas mãos. Veja a pergunta que fizeram para o irmão Brana aqui. Algum diz que o irmão Brana é o filho do homem. Eu cria que a coluna de fogo era o filho do homem. Estou errado? Bom, essa é uma boa pergunta, muito boa. Porém, eu não sou o filho do homem, mas um filho do homem. Há bastante diferença. Jesus Cristo era o filho do homem, o filho de Deus, o filho de Davi. Então, agora você pega a escritura de São Lucas 17:30. Mas nos dias quando o filho do homem se revelar, Mombrana diz que esse filho do homem era Jesus Cristo. Então se esse filho do homem tinha que ser revelado, quem é que revelou no ministério desse filho do homem, de homem, de Malaquias 4:5? Tinha que ser Jesus Cristo. Ele tinha que descer para revelar o filho do homem. Apocalipse 10, versículo 1, ele desceu, era Cristo. Mobrana disse, olha, há de bastante diferença. Jesus Cristo era o filho do homem, o filho de Deus, o filho de Davi. Agora, a razão pela qual provavelmente lhe foi feita essa pergunta, a essa pessoa foi dita, porque a gente me considera como vidente, o que nunca tenho. Aqui tem uma pergunta absolutamente explodindo, ministro. vem? Porém, eu, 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 você sabe, você, quando eu leio essas perguntas, verão que respondo as coisas da maneira que, que eu faço. Até que sou definitivamente guiado a fazer algo, bem? Então eu, eu direi o que, vou, o que devo dizer, mas não tem chegado a hora. Portanto, não sou o ungido filho do homem. Não reclamo ser seu profeta. Muitas vezes o tenho dito quando pensei que não o disse. Me tem captado na gravação. Porém, algumas vezes digo isso, porque se você quer dar em termos um profeta, em termos inglês, meramente é um pregador. Qualquer um sabe disso. Consigo adicionar, vem. Sob o dicionário de inglês, um profeta é um pregador. Porém, no hebreu ou grego, um profeta é um vidente. Assim sendo, não quero chamar-me outra coisa, senão seu irmão. Sou seu irmão. Você apenas considera-me como um, o irmão Bill, o irmão Brana, ou o que for que, que deseja fazer acerca disso. Isso está bem. Isso é qualquer o que você creia. Reserve isso para você mesmo, bem vocês. Não adianta você querer mostrar para outros aquilo que você viu, porque de todas as maneiras, se Deus não revelar, você não vai poder ver mesmo. E agora, e agora, que era essa, que era esta outra pergunta? Diz o profeta: Eu quero ver aqui, irmãos. Deixa eu, deixa eu mostrar isso aqui para vocês aqui. As perguntas que surgia é, as perguntas que surgiam para o profeta. Olha a pergunta que fizeram aqui. Irmão Brana, vamos ver o que é. Irmão Brana, é crido geralmente por muitos irmãos que seguem sua mensagem que você é o Messias desse dia. É isso assim? Olha as perguntas que você já tinha no dia do profeta. Agora, olha a resposta que irmão Brana já deu. Na mensagem mensageiro do entardecer. Aqui é pergunta e resposta de 1964, né? E olha no, o mensageiro do entardecer: É você o Messias? Aí ele diz assim: a Irmão, que segue sua mensagem, que você é o Messias desse dia. É isso assim? Sabe qual foi a resposta do irmão Brana? Não, Senhor. Mas olha o que o profeta diz aqui: Olha. Ou melhor, o Espírito Santo. Falando através de Paulo, o qual era o Messias. Então, Paulo não era o Messias. Mas quem falava dentro de Paulo era o Messias. O irmão Briana não era o Messias. Porque o irmão Briana não poderia se contradizer. Paulo foi o primeiro profeta da era de, da, das era da igreja. O irmão Breno foi o último profeta das era da igreja. Deus falou através do, primeira, do primeiro profeta, porque o Messias estava expressado ali no ministério de Paulo. Veja bem, o qual o Espírito Santo. Falando através de Paulo, qual era o Messias? Não era Paulo, era Cristo. Era Cristo. Então, irmão Brana, se diz alguns que você é o Messias. Não, não, Senhor. Aí alguém continua dizendo assim, na mesma pergunta. Irmão Brana, conte-nos claramente: o que, que, que afinal de contas você é? Conte claramente para nós. Você parece vacilar em dar-se a conhecer... E nós sabemos com, que com tal ministério como Deus te tem dado... Você deveria ser identificado em algum lugar... Nas escrituras... Ele diz assim... Número 2... Você nos falou de seu propósito de ir Arizona a primeira vez... Não disse o porquê... E aconteceu... Porém não nos disse que regressou outra vez... Em primeiro lugar... Eu não sou o Messias. O Messias é Jesus Cristo. Bom, se o Messias é Jesus Cristo e aquele que estava em Paulo, estava, é, é, não era Paulo, como diz o profeta, era o Messias, então o membrano está separando. Ele, aquele tabernáculo de carne, não era o Messias. Mas quem é que estava escondido por detrás daquele. Quem é que estava escondido detrás daquele tabernáculo de, de carne? eu não sou o Messias o Messias é Jesus Cristo não uma unção qualquer mas nós somos Messias cada um de nós Amém porque lá nos ministérios do filho do homem era um homem manifestando o filho do homem agora é um povo manifestando o filho do homem no dia de Pentecoste... foi o filho do homem, repartido sobre os 120. Era um homem, o filho do homem, que era Cristo, que era a coluna de fogo, descendo sobre eles, repartindo sobre a igreja. Ali, no monte pôr do sol, estava ele, o Messias, descendo, Cristo descendo, para tomar forma no filho do homem, para revelar os mistérios do livro do Apocalipse, incluindo os selos, é claro. Mas agora, depois que ele sai de cena, agora é o ministério de William Brana, caminhando na terra mais uma vez. Mais uma vez que calvoguearei por esse caminho. Estão pensando que quem falou isso foi William Ilumbrana, carne. Não, quem falou isso foi o ministério que estava dentro dele, que não é outro, anunciou o ministério do Messias que regressaria num povo para caminhar sobre a terra hoje e está em todo o mundo. Esse é o mistério revelado. Então ele disse: eu não sou o Messias, o Messias é Jesus Cristo. Mas nós somos Messias, cada um de nós. Messias significa ungido. E nele habitou a plenitude da divindade corporalmente. Em mim mora apenas parte de seu espírito, assim como mora em você. Me tem sido dado um dom para conhecer coisinhas e ver coisas de antemão. Isso apenas me faz um irmão seu, vem? Eu não sou nenhum Messias, eu sou seu irmão. Apenas um pastor para o rebanho. Se ele dissesse que eu sou o Messias, se eu dissesse, se eu lhe dissesse que eu sou o Messias, eu seria um mentiroso. Qualquer um que queira fazer do irmão Brana o próprio Messias, ele é um falso, ele é um mentiroso. Dizer com o novo nome de Jesus é o William Brana, ele é um falso, ele é um mentiroso. O irmão Brana diz, eu não sou. Não, eu sou seu irmão, um pastor para o rebanho. Se eu lhe dissesse que eu sou o Messias, eu seria um mentiroso, vem? Eu não desejo ser um mentiroso. Agora, por que fui ao Arizona a primeira vez? Vocês entenderam isso? Fui no nome do Senhor, por quando fui enviado aí por uma visão. A segunda vez, regressei por um propósito. Apenas deixe. Eu sei para que fui. Não posso dizer tudo. Não, quando você, o diabo não sabe, não pode tirá-lo de meu coração. Se divulgo, então ele pode obter isso, mas ele não o obterá. Ele não pode obtê-lo quando está em meu coração. Se digo, espere até que aconteça, apenas recordem, retenham esta gravação. Tenho ido a Arizona por um propósito. Por favor, permaneçam comigo, vem? Apenas faça o que lhe disser para fazer, vem. Apenas faça como disser que faço vem. Mensagem, perguntas e resposta. Essa é uma das perguntas e resposta que é a número 1. Um. Na número 2, na número nós encontramos a outra pergunta também. Alguns diz que o irmão Brana é o filho do homem. Eu crio que a coluna de fogo era o filho do homem. Estou errado? É o que nós olhamos. Veja, na número 2. Na número 3, nós encontramos. Por favor, as pessoas estão dizendo que o irmão Brana é mais do que um homem, ele pode criar e Jesus pode aparecer exatamente como, como o irmão Brana. E agora, irmão Brana, você é mais do que um homem? Agora deixe-me, a pessoa disse isso, seja quem for, eu não conheço, mas eu sou seu irmão, vem? Jesus é o seu salvador, eu não posso ser o seu salvador, pois ele já te salvou. Agora, você está tão perto para ser verdade aí, e ainda tão longe da verdade. A pessoa que disse isto a essa a essa pessoa. Agora, é somente é um, para mim parece ser caligrafia de mulher, uma caligrafia é muito bonita. Eu diria isso. Que seria caligrafia de uma mulher, não é mesmo, irmão Caps? Não acha você que essa caligrafia de uma mulher? Uma linda caligrafia. Eu não sei de quem é, vem? Agora, irmão Brana, poderia Jesus pa parecer como você? Ou seria Jesus ou algo assim? Em um sentido da palavra, isto é exatamente a verdade. E no outro sentido da palavra, é o anticristo. As duas coisas estão aí. A verdade e a mentira estão por um fio. Aqueles que negam a manifestação do Filho do Homem, em um corpo chamado William Branagh estão de um lado aqueles que dizem que o Brana é o filho do homem estão no outro extremo também o diz é quase a verdade um fazendo dele um anticristo e outro deixando de dar a ele aquilo que ele é então veja bem é, é exatamente a verdade é, isto é exatamente a verdade e no outro sentido da palavra é o anticristo esta é a diferença entre o certo e o errado para fazer de mim pessoa do Senhor Jesus Cristo, seria anticristo, vem? Pois aquela pessoa do Senhor Jesus está sentada à destra da majestade no alto. Virá outra vez em grande poder e glória. Mas desde que sua vida, que estava nele, esteja sobre mim e sobre você que o tem, é exatamente a verdade. E você se torna Cristo. A eu não vou ler tudo a resposta, mas você encontra na mensagem, pergunta e resposta. Na número 4, irmão Brana, uma irmã veio ao tabernáculo de algumas 800 milhas e ela diz que você, ela, ela diz que você crê que você é Jesus Cristo encarnado. Olha, esse espírito já estava em 1964, esse espírito que anda aí pelo Brasil afora fazendo discípulos, dizendo que o irmão Brana é Jesus, que o tabernáculo Brana, cantando em nome do irmão Brana, isso é tão falso como o diabo é falso. Porque naquele dia, no dia do irmão Brana, uma irmã veio ao tabernáculo de algumas 800 milhas e ela disse que crê que você é Jesus Cristo encarnado. Por favor, fala acerca disso. Ela estava muito impaciente ao tratar de falar aos outros o que ela pensa. Impaciente é sempre assim. Chega cautelosos de uma maneira, envia um CDzinho para um lado, outro para outro, uma maneirinha assim. Agora, por certo, a irmã estava enganada. Eu não sou Jesus Cristo, sou seu servo. Temos passado por isso tantas vezes. Mas estou chegando a bastante conclusão agora. Só ore por mim. Só um pouquinho mais de tempo. Ore por mim. Em outras palavras, eu estou saindo de cena. Eu estou saindo de cena. E se eu sou Jesus Cristo, eu tenho que levantar no terceiro dia. Eu estou saindo de cena. Espere mais um pouquinho. Então ele diz assim. Nessa mensagem número 4. Meus amados, nós estamos repletos de ensinamento do profeta para nos colocar no centro do caminho em todo sentido e em todos os mistérios que ficou para ser revelado nos últimos dias. Nós estamos procurando é justamente esse centro. Isso vai causar mal-estar? Claro que vai. Mas você não deve estar preso a mim como um pastor, você deve estar preso à palavra, à verdade. Não fui eu que vos gerei, foi Cristo que vos gerou. E aonde ele vos mandar, você deverá ir. Você não deve chamar nenhum homem de pai aqui na terra. Esse é meu pai, meu pastor, que me gerou. Está tão errado como qualquer outra doutrina que tem surgido nos últimos dias está, está errado. Você deve estar submisso à palavra de Deus e permanecer ao lado de um homem enquanto ele estiver com toda a palavra. Porque agora você pode viver com a parte da palavra sendo santificado, justificado, uma pessoa boa. Porque as virgens nessas eram pessoas maravilhosas, pessoas boas, pessoas honestas, mas ficaram. Você também pode ser boas pessoas, mas não chegou a plena revelação da palavra, você poderá ficar como uma boa pessoa. Como estava falando com o irmão irmão que veio do Piauí, chegou hoje na nossa casa falando sobre as virgens nessas. O profeta disse que as virgens são as denominações. Todos você já leram isso, não é verdade? Agora você já pensou, irmão, é, nós temos pessoas santas na mensagem, corretas na mensagem, que não vai subir no rápido. Você sabe que nem todos Nascido de novo vai no rápido. Nem todos que têm o Espírito Santo vai no rápido, diz o profeta. Nem todos nascidos de novo vai no rápido. Eu estou citando, o profeta citou. Vão no rápido. E as denominações são mais limpas do que essas pessoas. Então você acha que essas pessoas são mais sujas do que a denominação? Sendo que a pró, o próprio profeta disse que deram nação é um chiqueiro de pouco. Como é que você pode ver um chiqueiro e você achar que você está vendo limpo? Não. Você saiu para a limpeza. E as virgens nessas, elas ouviram o clamor da meia-noite. Eis aí vem o esposo. Deus te abençoe em mais esse programa. Deus te abençoe em mais esta oportunidade. Eu quero dizer terminar esse programa dizendo: a coluna de fogo na sarça era Jesus Cristo. No dia de Paulo era Jesus Cristo. Aquela, aquela, aquele cordeiro que estava ali recebeu a pomba era o Espírito Santo. Era Jesus Cristo. Tudo era, tudo era Jesus Cristo que foi manifestado e de muitas formas, de muitas maneiras desde o Velho Testamento. Ele era o Anjo da Aliança, o Anjo do Pacto. Ele era o Anjo que apareceu para para Josué. Ele era o Elohim que estava com Abraão. Ele era o Melquisedeque Tudo era Ele. E agora nós estamos entendendo exatamente o que Deus está é, o que Deus está é, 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 o que Deus está realmente é, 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 mostrando para nós pela revelação do Espírito Santo muito agradecido a você que tem parado para nos ouvir nesta uma hora e meia aproximadamente meus irmãos do Paraná de São Paulo do Rio Grande do Sul de Santa Catarina que que bom é ter vocês como como cooperadores na oração, né? Deixe-me ver aqui. É, Vamos ver aqui. É. Então veja bem. Nós temos aqui alguns que participaram conosco, né? De vários de vários lugares. E você que tem nos acompanhado aqui, eu indico também vocês poderia assistir. Pastor Vanderlei, é, aos domingos de manhã na escola dominical. Pastor Samuel Roldão tem um programa toda segunda-feira, às 21h30, também ao vivo ali no site, né? Eu creio que a voz, é, eu não lembro agora qual é o nome, a voz do profeta, é, a voz do profeta, pastor Vanderlei, assim está escrito. Pelo, até pelo nome do pregador, do pastor, você conhece os seus programas, não é? Vocês poderão acompanhar, assistirem esses programas. E nós vamos estando aqui todas as terças-feiras, a partir das 8 horas e 15 minutos. Não é? Lembrando que amanhã, quarta-feira, nós teremos aqui a nossa transmissão nesse nosso culto de quarta-feira. Nos acompanhou o irmão Claudemir de Assista Tobriano, irmão Guedes e família de Cascabel, irmão Glessi e família de Colombo. Elber e a irmã Josiane, em Curitiba, irmã Gabriela, em Curitiba, irmã Maria Margarida, em Curitiba, irmã Júlia, irmã Leia, em dois vizinhos, irmão Juarez, irmã Cladir e Enéas Marques, a mãe Guilmar e Maria, em Guaíra, irmão Marcos e família, em Jataizinho, irmão Juraci e família, em Londrina, é, eu creio também que está a Mon Francisco e família, é, temos nos acompanhado também em Londrina, falamos com ele. Agora há pouco, né? É, Mão Paulo e família em São José dos Pinhais. Mão Misael e família em São José dos Pinhais. Mão Ruth e família em São José dos Pinhais. Mão Aparecida, irmã Zilda e irmão Samuel em Cosmópolis. Mão Edson, irmã Liliane e Noemi em Guarulhos. Mão Valdirene, irmã Débora e irmão Francisco em Porto Feliz. Mão Júlia, irmã Denise e irmã Marília em São Paulo. Mão João Gomes em Camboriú. Mão Adão e irmão Fernanda em Criciúma. Mão William e Wesley em Criciúma. Moélio, Marraquel Raquel, mão Elias, mão Eliseu em Florianópolis, Mão Luiz Carlos em Itajaí, Man Sandra, irmã Analídia em Gravataí, irmã Ada, em Novo Hamburgo, irmã Rosane, em Novo Hamburgo, Mão Jonas, Marraquel e Geni em Passo Fundo, irmã Luísa e irmã Querina em Passo Fundo. Nosso amigo, companheiro, pastor Valdir Moura, em Passo Fundo. Deus nos abençoe. Estamos esperando sua visita aqui, conforme é, é, o irmão nos prometeu. O senhor e sua, sua caravana, né? Fazer um culto especial. O dia que o senhor vier, nós faz sexta, sábado e domingo. Estamos te esperando aqui, pastor Valdir. Muito prazer. A igreja te espera aqui. A irmã Margarete, a irmã Ellen, a irmã Sabrine. Lá de São Leopoldo... Deus abençoe vocês também... O irmão Manuel em Belo Horizonte... A irmã Simone em Belo Horizonte... Irmão Gilson Ferraz em Cristina... Irmão José Batista em Lagoa Santa... Irmão Elifas e Mônica em Macaé... Irmão Kildeson e Araújo em Rio de Janeiro... E irmão Modesto em Brasília... E os demais que não comunicaram... Deus os abençoe... A minha esposa está me escutando ali em casa também... Em Pinhais e tantos outros... Que tem nos acompanhado. Nosso abraço fraternal. Deus abençoe. Estamos indo agora à reunião em Joinville a partir de quinta-feira à noite, se Deus quiser. No domingo à noite estaremos de volta na nossa transmissão aqui. E Deus te abençoe. Até breve, se assim o Senhor nos permitir aquele abraço fraternal em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.